66. Prepare your defenses. Cadê o McQueen? Agora mudou tudo. Nossa, a gente tá... Cara, eles são full primate. Só que tem dois que estão fazendo a... o placement. Aham. Uhum. Puta que pariu. Ai, ai, ai. O que, que temos aí? Um tanque... healer... Um tanque. É, um tanquezinho. Doesn't feel right coming back here. Attackers incoming in 30 seconds. Ah, tem uns 60 lá, hein? Uns 50? Nenhum... Não era nenhum primeiro de olhei, que eu cuidei. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Stop the pain. Oh, tá muito ruim, ó. Macaco tá pulando aqui, morreu. A falha não voa? Matei ela. Tem até zunhar. Toma. Agora tem favor. Parede, parede, parede. Puta merda. Geninho salvou alguns ali. Ó, meio esperto, ó, parede na hora. É. Ah, eu tô ali em cima de nós. Boa. Como é que é? Para aí. Para aí, ai, caraca, como é que eu não vi uma caca nas costas? É mesmo, Dark? I've got unfinished business. My ultimate is ready. Tô atrasando eles, pelo menos. Pô. Tá parando aqui. It's happening. Meu Deus, o novo I got you in my sights. Eu acho que aquela Mercy podia ser um Lúcio. Nossa, Mercy. É, não tô sentindo muita cura mesmo, tô mais é buscando a cura. Okay.
Ai, vou morrer. Está curtindo. I've got unfinished business. It's Estamos atrasando. É. A gente tem um Hans agora também. Se ele jogar que nem eu, tá bom. Tá bom pra não perder. Nossa, tem. Tem uma capa. Pelas costas. Nossa, que tiltada horrível. Ah, roubaram meu ouro. Heroes never die. Reload, o que dá? Não saia dali. Isso aí, velho. Muito bom. Prepare to attack. É massa jogar com o McCree, hein? Muito legal jogar com o McCree. Vá? Quando tá certo o headshot, o mais legal dele é quando tu stuna o cara e mira na cabeça. O cara fica stunado e só dá um headshot e cachorro. O nosso amigo vai querer ir, vai de tanque, vai de rio. Ah, pegou a lana, dá pra ir de luz. Vamos ver se ele vai de luz. É. O tanque não tá sinalizando de rio, né? É. Justice ain't gonna dispense itself. 1 minuto e 12 no payload. Tô. All that stuff they pumped in dano, damage, something. Ah, eu tô com... roubaram tudo minhas medalhas, eu tava com 3 ouro, 2 ouro, eu acho. Agora eu tô com bronze eliminação e prata em objetivo kills. Então, com bronze eliminação, tá 21, então? É, roubaram nossas medalhas. É o mínimo? Yeah, I wouldn't drink the coffee. Always tasted like boiled dirt. Quero treinar de desenhar, pô. Ah, um cara que fazer umas quick points. Caraca. Nossa,
bati. Devia ter stunado ela depois lá do canto. Tem. Lá atrás. Não, morreu. Eu gosto tanto de jogar com a dica que tem, o robô, por causa do dano que ela dá com a arminha de longe. Ele derrubou a Bastion. Oh, oh. Enemy contact. It's Hanoo. Experience tranquility. Não estou nisso, soldado. Back in the saddle again. Let's get this payload across the finish line. Don't do it. Eu vou ficar aqui sendo com o meu lado. Acknowledged. Enemy turret ahead. Ain't finished here. A torre lá. É que eu vou lá. Ah, peguei prato. Play of the match. Colo. Até o nome de japonês. Ah, boa, hein? Ah, mas ainda ficou devendo. Só deu nós, certo? Coisa boa. É, o comando... Ah, o... Epic. Comandante Junior roubou nosso ouro. Oh, eu ainda melhorei, fiquei pegando uma prata na eliminações, porque eu tava com bronze. Boa.